amigo, o seminário de evangelismo acabou, e eu e o meu namorado nos fomos no shopping de tarde, e eu falei, Espírito Santo, se eu tenho que continuar fazendo isso, com certeza tem alguém aqui que precisa ouvir uma palavra, precisa de alguma cura, precisa de alguma coisa. E quando eu tava orando, só vinha sabor na minha mente, sabor, e eu falei, meu Deus, tem tanto restaurante no shopping, o que eu vou fazer com sabor? E as horas se passaram, e eu tava com uma vontade muito grande de comer brownie, muito grande, muito grande. Eu nunca como doce em shopping, é estranho. Eu fui na loja de brownie, compramos, comemos, e uma moça serviu a gente. E ela veio, serviu a gente, aquela moça ficou gravada no meu coração, e eu queria... Deu uma vontade de falar de Jesus pra ela, só que quando eu entreguei a bandeja, ela não estava mais lá. E nós fomos pra praça de alimentação, e aquela moça não saía mais da minha mente. Eu falei, é o Espírito Santo, ele não tá deixando ela sair da minha mente, porque eu tenho que falar com ela. E eu falei pro meu namorado, vamos orar aqui por ela e vamos lá. E quando eu comecei a orar por ela ali, eu desabei em choro, sem motivo. Eu não tava sentindo tristeza, não tava sentindo nada. Simplesmente as lágrimas começaram a sair dos meus olhos e eu disse, essa é uma confirmação de Deus que eu tenho que ir lá. Eu fui lá e eu esperei ela voltar. Aí eu falei, não sei como eu vou contar isso pra você, mas o Espírito Santo mandou eu voltar aqui pra falar com você. E quando eu falei isso, o olho dela já começou a encher de lágrima. E o Espírito Santo começou a usar a gente pra pregar pra ela, porque até então a gente não sabia nada do que a gente ia falar. E eu vejo isso na Bíblia, que Deus, Jesus dizia que a gente não tem que se preocupar com o que a gente vai falar, é o Espírito Santo que fala. E realmente, eu tenho ouvido isso, porque eu nunca sei o que eu vou falar quando eu chego nas pessoas, e o Espírito Santo começa a falar através de nós, e é algo tão incrível. E nós começamos a pregar pra ela, e eu contei pra ela a parábola da ovelha perdida, e disse que Jesus tinha ido atrás dela naquela noite. E nós oramos por ela, e a glória de Deus desceu naquele lugar, uma presença muito forte, numa lojinha pequenininha no shopping, e... Deus veio naquele lugar e ela chorando muito, ela disse que tinha marcado pra fazer uma besteira muito grande no dia seguinte. E eu falei, não, Jesus veio te buscar hoje, ele quer você de volta pros braços dele. Você quer entregar a sua vida pra Jesus de volta, definitivamente? E ela falou, eu quero, eu não tenho como fugir do amor desse Deus, ele está me cercando de todos os lados. Já mandou gente no ônibus falar comigo e agora mandou vocês. E nossa, nós estamos pulando do shopping, foi muito tremendo. Nessa semana, após o seminário de evangelismo, eu fui no shopping outra vez, numa quinta-feira, meu namorado também. E ele disse que quando estava orando de manhã, ele viu um olho com cílio muito grande, e nós fomos numa loja, porque eu tinha que trocar uma roupa, e eu estava lá a tarde inteira, não aguentava mais ficar lá, e até que ele viu uma vendedora com um olho que Deus tinha mostrado pra ele, e Deus falou pra ele, é ela mesma. E ele começou a se tremer todo e ele ficou com medo de falar. E eu falei, não, a gente não vai sair daqui sem você falar com ela. E nós falamos com ela e Deus usou ele pra pregar pra ela. E ela já era evangélica, só que Deus ali tava trazendo um conforto muito grande pro coração dela. E nós estávamos conversando em frente à loja. E quando uma outra vendedora lá de dentro veio e falou, vocês podem orar por todo mundo da loja? E a gente falou, claro, a gente pode. E Deus começou a me usar pra falar com essa vendedora que tinha chamado a gente, porque ela estava desviada. E ela queria... Ela disse que os pais dela tinham prendido ela a infância toda. E agora ela queria curtir as coisas do mundo, queria ir pra balada. E Deus começou a me usar, não eram as minhas palavras. E meu corpo começava a pegar fogo. E que tudo aquilo não ia completar a vida dela. Que quando ela caísse em si mesma, ela ia olhar pra trás e ia perceber que tudo aquilo era vazio. E foi algo tremendo ali. Deus falou com as pessoas... E todos nós demos as mãos, eu, meu namorado, os vendedores, em volta da loja. E oramos ali pela loja, oramos por eles, e foi uma bênção. E nós saímos pulando pelo shopping de novo. Se você deseja ver isso e muito mais, vem com a gente para a escola do Jesus for All.